E aí, internauta de lenço amarelo, beleza? Estamos aqui hoje, o Noob, dá uma olhada, e eu, Bruno Torre, para ensinar para vocês uma super dica que aprendi com o Clube de Líder Selva. Certa vez a gente foi para uma ilha e eles já deram uma dica, galera. Leva algodão com parafina. Algodão com parafina, por quê? Lá vocês vão entender. Então, se liga nessa dica porque é bacana, porque se você chega no acampamento e tá tudo sequinho, um monte de palha pra fazer uma fogueira, é a nota 10. Mas e se acontecer o contrário? Assim como eu tenho certeza que já aconteceu com você. Se não aconteceu, pode ter certeza que um dia vai acontecer. E aí o que você faz? Então, se liga nessa dica que vai com certeza salvar a sua vida em algum dia. Então beleza, galera. Vamos lá. Aqui tem um algodãozinho, certo? Dá pra ver aqui. Tem um chumacinho de algodão. Só que nessa panela eu vou colocar a vela. Vou ralar um pouquinho só de vela. Vamos lá então. Opa! Pode sujar o fogão. Como eu vou fazer só um chumacinho para vocês verem, não precisa colocar muito. Então, já tá tudo aqui. O que eu vou fazer agora? Ligar o fogo. E derreter essa parafina aqui que já está começando, ó. É assim, segredo. Isso é legal principalmente para a diretoria. Se você não faz parte da diretoria, pede pro seu conselheiro, beleza? Pra você não botar fogo em tudo aí, faz perto dos pais. Sempre importante relembrar isso aí. Bom, parece que virou água, né? Agora eu vou abaixar o fogo. Quer dizer, já vou desligar na verdade. Chumacinho de algodão. Vou mergulhar. Olha o barulho que faz, parece que eu tô fritando. Tá vendo? Tô embebedando aqui. Bebedando não, né? Porque eu não tô enchendo aí de cachaça. Mas tô molhando na parafina. Aí aperta, tira o excesso. Ó, deixa o excesso escorrer. Põe de novo. Tá, Bruno, e agora? Bom, agora só deixar secar. E aí você vai ver o que acontece. Então eu vou colocar aqui no molinho e deixar secando. Ah, importante, já lava a panela já pra não grudar isso aqui. Então já dá um jeitinho, senão vai grudar toda a parafina que restou na panela, beleza? Bom, já deixei secando junto ali de uns gravetinhos. Já já vocês vão ver o que vai acontecer. Bom, galera, firminho. Vou pegar uma parte seca aqui de dentro dele. Aqui, ó. Pegar uma parte seca, certo? E colocar fogo. Vamos lá. E agora a gente pode começar bem pelas pontinhas. Como eu tô sem palha aqui, né? O ideal é palha, tá, galera? Pra palha fazer o fogo crescer. Mas
palha, eu tô sem palha. Deixando uma parte aberta para não abafar o fogo. Sempre pelas pontinhas. Tá vendo? A parafina embaixo já tá ajudando. Aí, ó. O fogo tá vindo por esse lado. Por causa da direção do vento, né? Do outro lado tem a parede, então não sei como o vento tá vindo pra esse lado, mas beleza. Aqui é só demonstração, galera, mas ideal sempre ver a direção do vento. Pra deixar a parte do fogo aberta, eu deixei essa parte aqui aberta, mas o vento tá vindo do outro lado. Não imaginei por causa da parede, mas só um exemplo, galera. Uma vez aprendi que o fogo gosta de caos. As coisas muito arrumadinhas às vezes não dá muito certo. Errava muito no começo, então sempre deixar muito arrumadinho, mas sempre mantendo um padrãozinho. Do menor pro maior. Agora meu fogo tá crescendo, eu posso colocar os maiores. Tem mais fogo aqui, não tem problema, na paciência. Se errou no começo, vai ajeitando o fogo, o importante é dar certo. Bem na calma. Já tô levando o fogo mais pro meio, ó o vento ajudando a gente aí. Bem na calma. Tem bastante parafina. Galera, uma dica bem, mas bem legal. Deixe bastante, mas bastante mesmo, combustível separado do lado. Bastante palha, bastante graveto. Porque eu tô fazendo aqui um fogo bem pequenininho, né? Cuidado para não se queimar. Atenção, não façam isso. Sempre, eu faço isso em casa, sempre com o conselheiro. Cria uma caminha ali dentro, ó. E a parafina ali, ó, uma altura dessa já detonou. Então não esqueçam de curtir a página Desbravador Nota 10 para saber de especialidade, dicas sobre o nosso mundo dos bravadores. Se vocês querem requisitos completos sobre especialidades, também curtam a página Mundo das Especialidades, que lá tem, ó, manuais show de bola. Então é isso aí, galera, um grande abraço e até mais.